Também estrala assim, ó. Mas é mania. Você também tem. Caramba. Esse aqui eu não consigo, porque olha como tá, tá meio roxo, né? Por que você fez? Eu sou goleiro. É, dizem que os jogadores ruins na linha viram goleiros. Sabe qual que é o pior? É que você é ruim na linha. Fala galera, estou aqui no centro de São Paulo e eu acabei encontrando essa pessoa aqui, ó. E aí galera, tudo bem? Eu estou aqui no Clube de Xadrez São Paulo com a Tawane. Tudo bem, Tawane? Oi, tudo bom. Xadrez, cara. Como que você chegou no xadrez, cara? Me explica isso aí. Então, eu aprendi quando tinha 8 anos de idade com meu cunhado. Certo. Ele jogava com o pessoal da praça, amigos dele, e ele tinha um xadrez da Xalingo bem pequenininho. E ele tava montando as peças, ele tinha acabado de comprar, ele tava montando as peças no tabuleiro, na casa dele. Minha irmã, na época, morava no mesmo terreno que meus pais. E aí, tava passando pela casa dela, e eu vi um joguinho, aí eu, criança, curiosa, né? Olhei pra ele e falei, meu, o que é isso? Aí ele pegou e me deu um manualzinho que vem. Aí comecei a ler e aprendi, né? Comecei a jogar com ele. As dificuldades que eu tinha, às vezes eu não lembrava, ele me ajudava. Aí eu aprendi, comecei a jogar contra ele. E aí eu comecei a observar o que ele fazia pra ganhar de mim. Aí eu via como defendia. Como ele tava defendendo e quando ele tentava comigo, eu defendia. E começou a ter uma troca, assim, eu observar o que ele fazia e acabar não perdendo. Então, os dois meses comecei a ganhar dele. E aí ele falou pro meu pai, pra minha mãe, que eu tinha talento, que eu tinha... É, que eu, além de gostar do jogo, que eu tinha facilidade pra isso. Uhum. Foi que minha mãe, eu estava numa escola pública, perto da minha casa, e minha mãe e meu pai procurou uma escola que tivesse xadrez, que eu pudesse jogar com as crianças, desenvolver, era o que eu gostava. Uhum. Embora teve a parte também que eles acharam a ideia de que, como eu tinha 8 anos e meus pais trabalhavam, saíam muito cedo de casa, voltava tarde da noite, e meu pai tinha uma lanchonete também, e ficava, sei lá, das 7, 8 horas até meia-noite, uma na lanchonete. Então, nossa, eu sempre ficava muito tempo sozinha, porque minhas duas irmãs, uhum, são bem mais velhas, se casaram e tiveram filho, a família dela cedo. Então, com 8 anos, já tinha que me virar sozinha dentro de casa. E eu sei que meus pais nunca gostaram muito disso, né? Então, como eles não tinham como arcar custo com babá, com cuidadora, e nem escola integral, eles tiveram essa ideia, né? Eu fazia xadrez à tarde. Não fazia todos os dias, às vezes eu vim pra casa, tinha que fazer os trabalhos, uhum, as atividades, mas sempre quando dava eu ficava o dia inteiro. No começo você não gostava, você gostava? Não, eu sempre gostei de xadrez. Não vou mentir que um período ficou um pouco chato, porque, como eu sempre falo, quando você força demais alguma coisa, acaba se tornando chato, você tem que ser por livre e espontânea vontade. Sim. Por isso que teve uma época que meus pais deram uma pausada, porque eu sempre tive que conciliar com a escola. Então, tinha trabalho e atividades, então eu tinha que ficar em casa para fazer as atividades. Quando tinha vez que falava assim, mãe, não tô querendo, não digo não querer ir pra escola, mas não querer ir pra aula de xadrez pra não ficar sozinha. E, não, você tem que ir, ponto final. Aí já ficou, já começava a ser chato. Aí era o dia que eu perdia todo mundo, porque eu ia sem saco. Eu sempre falo, quando dou aula para os alunos, eu sempre falo para os pais, nunca força. Porque senão a criança vai querer falar, nossa. É aí que se descobre o talento, né? Seja no esporte, seja, sim, naquilo que ele quer fazer, que a criança quer fazer, né? Um dos motivos que me fez ter esse projeto foi o fato, assim, de apresentar os diferentes esportes, porque eu acho que as crianças, os pais, eles não conhecem muitos esportes. Eles conhecem só aqueles que passam na TV ou que tá ali na manchete na internet. É só isso, né? Sim, eu sempre procurei buscar... eu sei jogar um pouco de tudo que você pode treinar. É, posso não saber 100% ser melhor em tudo,
mas algumas regras básicas ou um pouco de conhecimento eu estudei, eu busquei atrás, porque eu acho que qualquer tipo de esporte é algo excelente, algo magnífico e te faz crescer em várias partes da vida. Todo esporte tem alguma lição, tem alguma coisa, alguns valores ali que pra sua vida fazem diferença. E alguns sempre tem preconceitos. Eu não tive, eu tive, na verdade, até hoje, não minto, uma menina só de aluna. Eu jogo 15 anos xadrez e tenho 7 anos que eu trabalho dando aula, fazendo capacitação de professores. Eu tive uma única aluna e nenhuma professora para capacitar de professor. O jogador de xadrez é o você falou, é enxadrista? Enxadrista. Enxadrista. Quem joga xadrez é enxadrista. Não é quem faz enxada não, é que fica carpinando. Você cresceu no xadrez? Então, na época eu não tinha computadores e computador era caro. A gente tá falando isso em 2002, quando eu aprendi a jogar xadrez. Eu comecei dia 26 de outubro de 2002. Eu decoro as datas, números. Foi no dia 26 de outubro? É a primeira vez que eu comecei a aprender, a conhecer e ver o jogo. Parabéns pra... É que fez aniversário, né? Eu postei no Facebook. 15 anos já. Olha só. Depois você... Você desenvolveu na escola. Tá. Jogar com outras crianças. Porque você mudou de escola, né? Sim, eu mudei de escola. Outros jovens, outras crianças. Uhum. Tive mais contato. Que acho super interessante, legal. Isso por isso que eu sempre falo que eu deveria ser obrigatório na escola. Tem duas coisas diferentes. Obrigar a pessoa a jogar e eu ser obrigado a ter um certo local e as pessoas irem por livre e espontânea vontade. Uhum. Então, por isso que eu deveria ter várias atividades, mas principalmente o xadrez, obrigatório nas escolas, para desenvolver várias... com certeza. Principalmente, né? Principalmente a mente. Eu acho muito lúdico, é uma coisa que desenvolve muita memória. Tanto que eu te falei, a minha facilidade que teve na vida foi a memorização. Uhum. De decorar textos, números... De chegar a até ficar... É bom, ficar maluco é normal, né? Porque se falar de jogador de xadrez, é metade maluco. De estar perto, mexendo no telefone, alguém ficar... CPF na nota? Não, sim. Tem que falar um número e eu nunca mais esqueci esse número. Eu tenho que fazer 10 coisas no dia pra tentar tirar da mente. Porque se eu lembrar, eu vou, o resto da vida não vou esquecer. CPF na nota, segundo um amigo meu, ele fala que é o novo bom dia. Né? É porque ninguém dá bom ninguém dia, mas dá bom dia, agora é só CPF na nota. Mas pior que verdade, ele tem razão, sábio ele. Então, em abril de 2003, foi aí que você começou a desenvolver mais a jogabilidade do xadrez, né? O seu estilo de jogo do xadrez, né? Sim, como eu sempre falo, que é normal, quando você muito joga com uma pessoa só, você já acaba pegando o conhecimento do jogo dela e você acaba... Por isso que eu falo, é difícil... Lógico, a não ser quando a pessoa é muito mais superior que você. Tá. Mas se tu não tiver tanta a diferença assim, não de um amador para um profissional, mas de dois amadores, mas que um... Sempre deve ter um amador que seja um pouquinho mais que o outro. Só que se eles jogarem 20, 30, 50 partidas, eles não conseguem fazer 50 a 0, se eles não tiverem tanta diferença de nível. Uhum. Porque a pessoa acaba vendo o tipo de jogada e uma hora vai falar, ele tem dificuldade de ganhar de mim quando troca as damas, por exemplo. Tá. Ou quando troca muitas peças. Ele gosta muito de ataque, então eu não vou deixar ele atacar, vou começar a atacar primeiro. E se tiver um nível não tão muito diferente, fazer 50 a 0, 10 a 0, 20 a 0, não consegue. Ou seja, se for... Eu jogar contra você, a chance de eu perder 50 vezes é muito grande. Como que tá o cenário do xadrez aqui no Brasil? Então, houve um tempo, inclusive, quando eu vim morar para São Paulo, há 7 anos atrás, que o maior foco era em São Paulo. Peraí, você é de onde? Eu sou gaúcha, criada em Santa Catarina, Cataúcha. E o maior campeonato era Minas, primeiro São Paulo, depois Minas, depois Rio de Janeiro. E tanto de muitos empregos, muita logística e clube e acesso a tudo...
para dar aula também é mais fácil, não só particular quanto em escola. Então eu busquei aqui o meu ganho de vida e oportunidade. Mas agora mudou bastante. No Sul tá tendo muito mais torneio. Inclusive, final de setembro para outubro. E agora, no final de outubro, eu fui para 2 campeonatos no Paraná. Sendo que dezembro, possivelmente, vai ter no Paraná de novo. Janeiro, Florianópolis. E depois, acho que no outro... 2, 3 meses depois de janeiro, teve um torneio em Santa Catarina de novo. Então, assim, uns 10 torneios ao ano em Santa Catarina. Então desenvolveu bastante. Aí São Paulo tem ainda, mas esse ano teve menos do que antigamente que acontecia. Mas em questão de oportunidade, aula, escola, alunos, ainda que é maior. Surpreendente, não. Uhum. Nem compara. É. Dificilmente acho que vai ter alguma outra escola. E as pessoas que dão aula buscam profissão de educação física. Mas aí acho que já foge um pouco do que eu pretendo, porque, como eu te falei, eu estudei outros esportes, eu gosto, eu jogo, amo futebol, sou muito boa de futebol. Mas eu não quero, não é uma vocação me ensinar. E o professor de educação física é o quê? Ele ensina um pouco de tudo, ele não pode focar numa coisa só. Existe também extracurricular, e a maioria que acontece, infelizmente, em escola particular. Você não vai ver extracurricular em escola pública, é difícil. E aí a pessoa tem que ter algum tipo de formação, de estudo, que nada a ver, porque você não consegue fazer uma faculdade de xadrez. Eu vou fazer uma faculdade para virar um atleta de xadrez. Não dá. Como que é a formação? Na Rússia tem. Como que é a formação aqui no Brasil? Na Rússia tem a formação de xadrez? Tem. Faculdade... Tem. A Rússia é uma das potências do xadrez no mundo. A Rússia é a potência do xadrez. É a potência. É o único lugar do mundo que tem... Não pesquisei a fundo, mas... Quando eu fiquei sabendo disso, só me falaram da Rússia. E quando eu pesquisei, só apareceu a Rússia também. Escola russa, que desde criança, eles veem grandes talentos, pequenos gênios, como eles falam, que não existe esse negócio. Não é porque uma criança não sabe jogar xadrez, gente, ou que não gosta, ou que não desenvolveu. Ela seja burra, pelo amor de Deus. Porque eu já vi muito pai que quer mesmo que o filho aprenda e vire campeão, isso, aquilo, e que ele tá mais devagar, ou que ele não consegue desenvolver, porque não é, talvez ele possa gostar, mas talvez não é a vocação dele, talvez existe ter dois tipos, eu na minha opinião própria, talento e esforço, estudo, talento chega mais rápido, mas também sem estudo para, estaciona, e estudo chega muito lento, mas também para, porque não tem um talento, quem tem um dom, um talento, que eu acredito que sempre que tem isso, a vocação, chega mais, com conhecimento, lógico, o estudo chega, dispara, né? Vai longe. Você vê hoje crianças de 13 anos com o título maior do xadrez, que é o grande mestre. Você vê outras com 13 anos de estudo e não conseguiu. Mas você não pode agora afirmar que uma é inteligente, é gênio e outra é burra. O xadrez dá a oportunidade da criança ou de qualquer pessoa se desenvolver intelectualmente. De certa forma, sim, ele ajuda bastante. Cada um vai desenvolver uma área, tem gente que desenvolve vários tipos de áreas, tem que ver. Por isso que eu falo sempre, quando algum aluno me procura para ter aula, eu sempre pergunto o que ele busca. Ele busca ser um campeão, ele busca participar de campeonatos, ele busca conhecimento pessoal, não profissional, mas pessoal. Outro profissional que quer competir, mas pessoal que eu digo, às vezes a pessoa é muito ansiosa, quer buscar essa paciência, essa tranquilidade, porque o xadrez ele é um jogo demorado. Ele requer muita paciência, né? Então ele tem, ajuda a memória, a paciência, autocontrole. Para quem participa de campeonatos tem a oportunidade de conhecer outras culturas e até outras línguas, porque você vai participar de campeonatos tanto para fora, ou o pessoal vem aonde você está, dependendo do campeonato. Tanto que eu sei falar espanhol, não assim, fluentemente, mas entendo bastante, falo também. Mas só desde os 10 anos, quando eu fui competir a primeira vez fora do país. E, aos 10 anos aos 10 você competiu pela primeira vez? Sim. Caramba! E aí desde então, tive o conhecimento e oportunidade de ter outras pessoas da América do Sul interagindo. A gente vai falar sobre isso, tá? A gente vai encerrar aqui por aqui o primeiro vídeo. Obrigado por assistirem. Aguarde os próximos vídeos sobre o xadrez com a Tawane, tá? Essa fera aqui, meu! Como diria, né, o sábio. Aqui embaixo vai estar
as redes sociais dela, tá? Facebook. Você tem um... Página no Facebook, tem um canal no YouTube, tem uma página no Instagram. Vou deixar tudo aqui, tá? Ó, tá aqui. E também vai ter na descrição deste vídeo, tá bom? Então, gente... Beijo. Até a próxima aí, tá? Tchau. Se inscreva no canal, tá? Tchau.